Simplesmente hoje eu terei os poderes de anime aqui no Roblox. E obviamente, o anime escolhido é nada mais nada menos do que Naruto. Pra isso a gente tem a nossa primeira quantia de dinheiro pra poder fazer. Isso aqui é de graça pra gente poder pisar. Isso aqui pra gente poder recolher o nosso dinheiro. E assim a gente vai tentar conseguir o poder da raposa. Vamos pegar aqui o dinheiro tranquilamente e vamos construir agora as outras partes da nossa fábrica. Vamos colocar uma paredezinha pra poder proteger. Agora a gente compra mais um upgrader. E agora a gente compra mais um aqui também. Conseguimos fazer quase 1.000 reais aqui, agora a gente já pode comprar pelo menos aqui o nosso Rasengan. Quer dizer, o Rasengan a gente vai precisar de 1.500 reais. Pra isso, esse localzinho aqui que a gente tá esperando carregar precisa estar até 1.500. Vamos ver se agora a gente já consegue. É que eu não consigo ver a quantia de dinheiro que eu estou. Eu acho que agora a gente já consegue. Vamos ver, Rasengan. Não, a gente não consegue ainda. Vamos comprar então isso aqui, que é basicamente o upgrader. E com esse upgrader a gente já consegue aumentar a quantia de dinheiro que a gente recebe. Antes, vamos dar uma olhada aqui nas outras fábricas pra ver o que as pessoas estão fazendo. Será que tem como eu pegar o dinheiro desse cara? Ó, aqui ele tem 3 mil. Não tem como, não. Como essa partida acabou de começar, vamos ver quem vai ser o primeiro milionário aqui, né? Beleza, com esses 2 mil aqui a gente já conseguiu comprar isso. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar isso aqui. Beleza. Ué, por que não tá dropando já? Oxe, já era pra tá dropando. Vamos comprar agora o Rasengan e conseguimos utilizar o Rasengan, hein? Eita, será que a gente consegue atacar em alguém? Deixa eu dar uma olhada. O cara tá parado lá. Vamos ver, a gente tá aqui na frente dele. É, basicamente não conseguimos atacar, não. Não, conseguimos sim. Ele tá perdendo vida. E conseguimos derrotar ele. E agora ele tá me seguindo. O cara foi tentar pegar meu Rasengan. Sai fora, sai daqui, sai daqui. Ah, eu acabei comprando um vidro sem querer. Meu Deus, eu comprei outra coisa sem querer também. Ah, não acredito nisso. Bom, aqui a gente vai precisar de 5 mil. E para chegar a 5 mil vai demorar um pouquinho. Então, enquanto isso, vou tentar colocar uma porta de segurança aqui para ninguém passar. Perfeito. E agora a gente tá bem mais tranquilo aqui para proteger os poderes de Naruto. Vamos ver se eu ganho alguma coisa. Sei lá, alguma moeda ou alguma coisa assim do tipo. É, basicamente só a gente chegar aqui nele, ó. E é louco, conseguimos. Mais um aqui a gente conseguiu derrotar, só com o nosso Rasengan. Só que, obviamente, a gente pode conseguir algo bem mais forte do que isso. Ó, o cara vai tentar vir aqui na minha base. Ele não vai conseguir nada. 4 mil aqui, eu acho que a gente já pode comprar esse aqui, Ultra Dropper. Vamos ver. Conseguimos comprar e agora sim está dropando. E pelo que eu estou vendo aqui na nossa página, a gente... Eita, o cara quase chegou aqui em cima. Ele utilizou um jutsu ali, tentou pular aqui em cima, mas não conseguiu. Agora eu vou indo atrás dele. Toma, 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 toma. Vem aqui agora, vem aqui. Eu não queria vir na minha fábrica, agora ele tá correndo. Ô, louco, que isso? O cara é muito forte, véi. Vamos ver se a gente consegue comprar esse. Beleza, compramos mais um upgrader ali. E agora a quantidade de dinheiro que vai gerar pra gente vai ser um pouquinho maior. A gente tá com 6.700, a gente já consegue comprar esse Rasen Shuriken. E agora vamos ver quem vai ter a coragem de nos enfrentar. Por exemplo, agora deixa eu me vingar, cadê o cara? Oxi, ele se teletransportou, é? Ah, agora ele correu, né? Vamos ver se eu consigo atacar lá. Calma, será que eu tenho que segurar? É, eu tenho que segurar. Os caras estão se enfrentando aqui. Que isso? Mano do céu, o cara simplesmente é muito forte. Então, beleza, vamos focar no nosso dinheiro aqui que é melhor. A gente precisa de 15 mil pra poder gerar mais e mais. Ah, mano, o cara vai vir aqui mesmo? É isso? Ih, passou pela minha porta. O cara já era. Beleza, ó, temos ao total... Aí, 15 mil. Vamos pegar o Omega Dropper. E agora dropa, dropa, pelo amor de Deus. Se ele dropar, vai vir uns 1.000 reais aqui pra gente poder utilizar. Vamos ver, ó. Olha só, já tem 3.700. Que isso? É muito dinheiro. Vou esperar dar 5 mil. Beleza, deu 5 mil e agora a gente... Ah, não, 5.500. Eu preciso? Ah, já tenho. Vamos comprar isso aqui, ó. Que é basicamente mais segurança. Agora temos que esperar um pouquinho pra gente poder comprar essa última, né? Que é simplesmente a Delta Dropper. Assim a gente vai conseguir mais poderes também. Prontinho, chegamos aos 20 mil reais e agora vamos comprar esse Delta Dropper. E agora vamos ir atrás de alguém pra gente poder tentar derrotar. Vamos ver... Será que o cara aqui tá fraco ou tá forte? Vamos tentar encontrar ele ali, ó. Achei. Conseguimos... Caraca, foi só em apenas um hit. Ah, eu já entendi como que funciona. Eu ataco, depois de atacar, simplesmente vai sair da direção dele e esse negócio vai nos seguir. Só que, infelizmente, todo mundo agora tá utilizando uma parede de laser. Menos aquele cara ali, ó. Por exemplo, vou atacar pra trás e vou indo em direção. Se eu passar na frente dele, aí já era. Ó, tá vindo em mim. Será que vai vir? Será que vai vir? Oh, oh, oh. Oxe, não pegou nele? Pegou, agora pegou. Vem, vem, vem. Nossa, errei. Beleza, sentou. E agora vai ficar aí, ó. Toma. Oxe, ué, não funciona nele? Quando tá sentado, tá defendendo. Ah, tá. Que susto. Agora vamos voltar lá pro Naruto, porque tem gente que já tá indo pro segundo andar. Cara, eu só espero que tenha pelo menos uns 30 mil pra gente. Se tiver 30 mil ali, cara, sinceramente, vai ser muito bom. Eita, lasqueira, olha o pulo daquele cara. Simplesmente ele foi pra minha base, cara. O que ele tá tentando pegar? Ele consegue pegar meu poder? 40 mil, cara, que isso? Nossa senhora, agora tá uma maravilha. Comprei esse aqui, agora vamos comprar o segundo andar. Perfeito. Tem um cara tentando entrar aqui, cara, o que que tu quer? O que que tu quer, mano? Vai. Então vem, então vem.
Toma. Vamos lá, fica sentado, fica sentado. Precisa encostar nele. Precisa encostar nele. Toma, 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 toma. Boa, boa. Encostamos. Ah, agora já era. Ih, já era. Não conseguiu se afastar. Mais 20 mil aqui pra nossa conta. Estamos com o total de 26 mil. E agora sim a gente pode fazer o segundo andar pra poder gerar mais dinheiro pra gente. Vamos comprar já logo direto esse dropper, né? Ah, é 30 mil esse dropper. Beleza. Então agora que a gente já tá com 34, a gente já pode comprar. Eu nem vou me preocupar tanto agora com parede no segundo andar, porque isso é menos importante nesse exato momento. Prontinho, compramos esse primeiro dropper. Agora a gente pode ter mais uns poderes aqui em cima, hein? Perfeito, agora temos 38 mil reais aqui. E agora é só a gente voltar lá pra cima pra poder comprar outras coisas, né? Como, por exemplo, aquilo lá que eu tinha falado pra vocês, que hoje a gente libera um poder. Só que antes de liberar esse poder aqui, eu preciso comprar esse super dropper. Com esse super dropper aqui, obviamente, vai multiplicar a quantidade de dinheiro que vai gerar pra gente. Sobrou o total de 2.700 de dinheiro. E com esse 2.700 de dinheiro, a gente precisa utilizar pra fazer alguma coisa. E, obviamente, aqui no nosso saldo bancário, a gente já tem 11 mil. E agora, com esses 11 mil, a gente sobe lá novamente lá em cima pra poder fazer alguma coisa. Vocês devem estar se perguntando, ah, fazer o quê? Obviamente, a gente vai comprar outro poder, que é esse... como que é o nome disso aqui? Punhos de luta. Perfeito. Pegamos o punho de luta, agora a gente pode bater. Ó, ó, punhos de luta. Que isso? Agora sim, moleque. Agora a gente pode sair no soco com alguém, mano. Deixa eu ver. Ó, tem um carinha ali moscando, hein? Tem um carinha ali viajando. Eu vou tentar encontrar ele ali, ó. Já logo de primeira, ó. Tô na... Ih, nossa senhora, ele tá com uma espada. Que isso, cara? Ah, então vem. Então vem. Nossa senhora. Que isso? O cara tá simplesmente muito forte, mané. E o cara conseguiu escalar. O quê? Ah, não. Agora o cara vai ficar aqui. Não é possível. Sai fora, cara. Sai fora, sai fora. Sai fora. Mano, não é possível, cara. Agora ele vai ficar aqui. Ai, meu Deus do céu. Só que me faltava. Bom, pelo menos temos aqui agora 47 mil. Ele já saiu aqui do local. Agora ele tá procurando outra coisa. E, cara, creio eu que a gente é o que tem mais dinheiro aqui nesse exato momento. Então, já que a gente tem mais dinheiro, o que eu vou fazer nesse exato momento é comprar mais esse Nova Dropper. Ou seja, a velocidade vai aumentar e também o valor que a gente vai gerar também vai aumentar. Logo após isso, eu vou descer aqui, né, obviamente, pra poder já pegar esses 25 mil, cara. Eu preciso de 25 mil agora. Deixa eu ver. Agora só mais uns 6 mil e a gente já fecha aí a nossa conta pra gente poder estar utilizando. Vamos lá, vamos esperar. 5 mil, beleza. Vamos lá, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Beleza, 26 mil e agora a gente pode gerar a parede, né? Só que eu tava pensando, cara, já que a gente não tá tão forte assim, que tal a gente focar primeiro nos nossos poderes? Ou seja, 15 mil a gente consegue esse Rasen Shuriken, versão 2. Isso aqui eu acho que vai me defender, não tenho certeza. Nossa senhora, a gente vai conseguir 50 mil isso tudo? Que isso? O cara já fez parede lá, outro cara já fez parede também. Interessante. Já temos o total de 20 mil aqui novamente, 32 mil na nossa banca e agora eu vou ir atrás de alguém, cara. Ah, isso aqui me deixa mais rápido. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com esse cara. Deixa eu ver. Não consigo fazer nada. Simplesmente não consigo. Ah, a gente consegue chegar perto dele. Nossa senhora! Nossa senhora, que isso? Que isso? Meu amigo, que força foi essa? Agora o cara... Ah, agora ele vai vir em mim. Agora ele vai vir em mim. Toma! Nossa, eu derrotei ele e ele me derrotou. Que isso, moleque? Nossa senhora, essa foi por pouco. Tá, beleza. Em nível de força, a gente já tá se recuperando. Agora ele vai vir se vingar, tenho quase certeza. Beleza, vamos pegar isso aqui. Temos 56 mil reais na nossa banca e agora a gente precisa aumentar aqui a quantidade de dinheiro que a gente gera. Ou a gente pega esse clone jutsu. Será? Não, vamos fazer mais dinheiro primeiro, depois a gente foca nisso. É, sobrou um pouquinho de dinheiro só pra gente, então eu não vou tá... Eita, lá vem ele. Meu Deus do céu, ele vai pegar. Ele pegou. Filho da mãe, ele pegou meus negócios. E agora eu desci aqui embaixo pra gente poder pegar mais dinheiro. E obviamente, a gente tá muito mais rápido do que muitas pessoas aqui. Ou seja, nosso nível de dinheiro já está em 44 mil. Enquanto tá em 44 mil, a gente já sobe aqui pra poder fazer essas paredes pra gente poder se proteger. Vamos lá, essa parede. 37. Nossa, mano, 37 mil, cara. É sério isso? Mano, é muito caro. Que isso? Mas tudo bem. Já que a gente já tem 38 agora, né? Vamos lá, 38 mil. A gente já fez mais uma parte da parede. Ixi, tem alguém aqui em cima, mano. Eu não acredito nisso. Beleza, agora eu vou deixar esses 30 aqui na minha conta e vou ir atrás de alguém pra poder derrotar. O pessoal tá tudo indo nesse aqui do verde, cara. Não sei quem é. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Toma, vamos lá, vamos pega, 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 pega. Pega, vamos pega. Beleza, peguei também. Simplesmente pegamos algumas espadas aqui, hein. E o cara quitou. O cara simplesmente desistiu, mano. Mas pelo menos eu tô com a espada dele. E aqui já nos sobrou aqui 31 mil. Mano, olha o deco, velho. O cara tá simplesmente com 122 mil reais, mano. Ou seja, ele pode fazer uma grande transformação aí, que, cara, pode comprometer todo mundo que tá jogando. Pronto, agora já tô com quase 80 mil reais novamente, e agora a gente pode, sabe, fazer o quê? Simplesmente comprar mais parede, né? Ou seja, o nosso teto... Oxi, o teto ainda não deu? Meu Deus do céu, cara, os caras vão conseguir vir aqui a hora que quiserem. Sai daqui. O cara simplesmente voou longe, mano. Quero saber quem é esse Deco, cara. Deco...
Peraí, Zoro. O Deco tá ali? Não? Cadê o Deco? O Deco tá do meu lado? Ah, tá aqui, ó. Esse aqui é o Deco. Entendi. O cara simplesmente tá achando que pode fazer tudo. Olha lá. Ele pegou meu negócio. Não acredito. Ele vai sair atacando todo mundo agora. Toma aqui, ó, também, pra ficar sem meus poderes. Bem feito. Valeu, rapaziada. Salvei vocês. Essa foi muito engraçada. Ah, não. Ele vai vir aqui de novo. Ele vai tentar vir aqui de novo. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Só acredito vendo. Ele vai vir aqui de novo. Toma, toma, toma. Bem feito. Você não vai mais vir aqui. Pode ficar tranquilo, meu amigo. Aqui você não vem mais. Simplesmente isso. Pode pegar o que você quiser aí. Você não vai conseguir mais vir. Porque agora, ó, tô com 113 mil reais. E a gente vai poder fazer o nosso teto. Vamos ver se ele vai... Ele veio. Bem feito. Já perdeu também. É, vai, vai, vai. Agora vai ficar aí fora. Agora vai ficar aí fora, meu parceiro. Não, eu vou entrar aqui também só de raiva. Valeu, meu parceiro. Valeu. Vai lá pra tua casinha, vai. O cara quer que eu abra a porta. Ai, o cara acha que é assim, né? Ai, ai. Vamos comprar esse aqui pra gerar mais dinheiro. É. Depois a gente bota esse upgrader aí. Beleza, agora é só a gente pegar o nosso dinheirinho e ir atrás de alguém também. Agora o cara não consegue vir mais aqui, né? Agora ele tá meio. Ai, abre pra mim, abre pra mim. Ó, mais uma vez. Vem aqui. Vem, vem, vem. Ah, agora tu corre, né? Agora tu corre. Simples. Simplesmente correu. Não aguentou. Olha onde ele tá lá na nossa base. Olha lá. Lá em cima na nossa base. Os caras vão pegar mesmo, mano. Que isso? Olha, resolveu me atacar agora. Ai, ai, mal sabe ele que aqui, ó, já temos 70 mil novamente. E agora a gente pode pegar novamente nosso Rasengan, nosso Rasen Churiken. Também podemos subir aqui em cima e não se preocupar com absolutamente nada, cara. Sabe por quê? Porque basicamente agora a gente pode fazer esse clone, mano. Exatamente. Podemos pegar aqui esse e mais esse e agora esse aqui. Pera aí, o upgrader é só 20 mil? É sério isso? Então vamos fazer o seguinte. Pronto. Upgrader pra gente. O que isso aqui deve fazer, será? Vamos ver o que vai fazer. Eu fiz alguns clones aqui, cara. Que isso? Ah, agora eu derrubo. Agora eu acabo com esse cara aí aqui. Toma, pra ficar ligeiro. E já foi também junto com o meu clone. Tchau, tchau. Esse cara aqui, eu não sei o que ele tá querendo fazer aqui também. Já foi também. Aqui é sem brincadeira. Simplesmente Deco desistiu também. Ai, ai, depois que eu praticamente zerei isso aqui, agora o cara simplesmente... Ah, eu não vou mais jogar isso aqui, não. Agora a gente pode comprar o outfit do Naruto. Ô, louco, ele tá se transformando no Naruto. Meu Deus do céu. Que isso, cara? Simplesmente viramos o Naruto aqui. Oxi, o que tá acontecendo comigo? Tá tudo bugado, cara. E simplesmente conseguimos aí praticamente zerar esse jogo. Fizemos literalmente tudo. E agora só sobrou dinheiro aqui, ó. Meu Deus, 50 mil ali na banca. Vou colocar uns clones meu, sei lá onde que eu posso colocar. Vou colocar uns clonezinho meu aqui. Perfeito. E meus clones foram tudo dentro da casa dele. Olha isso. Caraca, mano. Olha lá o cara tentando ver se eu tô em casa. Vamos lá, chegamos, hein. Chegamos, hein. Chegamos, hein. Ai, que isso? Ai, essa espada tá forte, hein. Rasengan, Rasen Shuriken. Esse aqui e mais esse aqui também. E obviamente vamos pegar aqui o nosso outfit. Prontinho. Bom, basicamente eu acho que a gente ganhou, né. A gente simplesmente entrou no top do servidor e zerou praticamente tudo. Cara, isso foi um tanto quanto divertido.